aí, gente, tudo bem com vocês? Bora lá para mais um vídeo. O vídeo hoje é o seguinte, bora soltar a vaca de leite e também procurar a bezerra, né, da vaca preta, porque tá igual uma catituzinha, igualzinho uma catituzinha, né? Começou a época mais boa. Atenção, diretor, roda a vinheta aí, vai. Ai, gente, tô aqui beirando, né? Fiz a abertura aqui nessa hora. Bora lá tocar. Ai, vamos dizer, vai. Ai, oh, oh. Ai, né? Como eu falei aí na abertura, a época mais boa pra todo mundo, né? Pra todo mundo gosta, todo mundo ama festejar, né? Alguns amam também. Bora, menino, ai. Ah, fica pra trás aí, o rei de bater chimanga, mais leve que tudo. Ai, oh, ai. Eu deixo ele pra trás e ele vem. Aí, né, por causa tá de mamado, não, ele vem, né? Vambora, ai. Pera aí. Gente, tô aqui na roça das vacas solteiras. A pretinha tá berrando por causa da filha dela, porque meu pai veio aqui mais você vê ela, por causa dessa tá perto de parir também, ó. A malerinha também tá perto de parir. Por isso ela tá berrando e a filha dela saiu esguaritada. Como é? Vaca, como é não via vaca, como o da malerinha tá, gente. Tá perto de parir, ó. Malerinha é uma vaquinha boa de leite. Vocês acham o que é? Fêmea ou macho? Que vem agora. O meu eu acho que é o macho, né? Aí, ó. A minha vaca preferida é a mais mansa, né? Eu nunca tirei leite dela, não. Mas... ai, vai dar rabada pra lá. Aí ela vem berrando ali, deixa ela chegar. Eu vou tocar ela assim pro meio. Vou tocar ela pro meio da roça, né? A malerinha tá agoniada pra parir, ó, como o da malerinha tá. Vou tentar tocar ela pra cá. Meu pai disse que a bezerra saiu correndo, né? Passa embaixo do arame lá na outra roça. Saiu correndo. Capaz ela tá aí pra dentro aí desses matos aí, né? O gato tá aqui, gente, ó. O boi tá ali. Mas eu vou... se ela passou pra lá, ela tá deitada aí dentro do mato, com fome, né? Uma bezerrinha pretinha, né? Braba. Meu pai disse, vai amansar ela pra não colocar o gado perdido quando crescer, né? Pra ela só não vir mansa igual esse gado aqui, chama e coisa, né? E também a pretinha não é tão braba, né? A pretinha não é braba não, viu, gente? A pretinha é do da mãe, a Ledeza. Se eu não lembro aí no outro canal meu, eu mostrava a pretinha. Anda aqui. Tá deitada aqui, quietinha. Qualquer coisa. Ela vê a gente, ela corre, gente. Ela não vê. É uma bezerra veaca. Ei, pretinha, vem! Tchau, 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 tchau. Ei, pretinha, vem! Tchau, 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 tchau. Meu pai já rodou essa manga toda aqui. Pretinha, vem! Tchau, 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 tchau. Vem! Olha lá, ó. A bichinha berrando. Saudade da filha, ela tá logo. Logo lá, né? Ela é novinha nova, viu, gente? Novinha nova. Vem, pretinha! É! Se ela passou pra lá...
capim aqui é ruim de andar um pouco por causa... O capim é novo, gente. Se ela passou foi naquela arame ali. Com certeza. Só correndo. Eu coloco ela do outro lado, ela entra. Eu vou passar pretinha pro outro lado da manga grande, colocar ela pra cá. Aí ela caça a fia dela. A fia dela não tá aqui na manga. Se fosse ela saia correndo igual uma doida aqui agora, né? Com certeza ela saiu correndo pra cá. Como ela tava lá, ela saiu pra cá. Então ela tá aqui dentro do mato. Vou tocar a vaca pra cá. Se amanhã, eu vou deixar até amanhã. Aí, se amanhã eu achar, aí eu mostro pra vocês. Se eu não amanhecer com sono, aí eu mostro, né? Vou... Se eu não amanhecer bem, vocês vai ver vídeo aí da vaca, que eu... A história da vaca. E essa bezerra esconde bem escondida, viu, gente? Eu vou abrir o arame lá e vou prender só a pretinha. A pretinha vai ficar lá com o bezerro da maiada. Eu vou fechar a porteira e... Não! Bora, pretinha, pra outra manga, bora! Não, vou colocar ela na manga grande. Bora, pretinha, vem! Bora, ela é mansa, toca! Bora, menina! Contra a Sofia, bora! Bora! Bora, vem! Aí, gente, a bichinha tá com os peitos cheios. Tá. Não mamou mesmo, não, porque ela saiu correndo aí, esguaritada. Ela não mamou, gente. Ai, como a menina até é mansa, gente. Quem pode dizer mansa ela pra leite. A mãe dela era leiteira, né? Bora. Aquela ali, ó. A branquinha também tá parinho. Bora, pretinha. Olha como a carinha dela tá. Deixa eu abrir o arame aqui, vô. Deixa eu abrir o arame aqui. Hã? Ó. Tá. Vou abrir dessa também. Mojadinha aquela lá. Vem, pretinha, vem. Pretinha, vem. Vai conseguir. A gente abre o arame pra ela passar e ir pra manga grande. Bora, vai. A única solução é colocar ela na manga grande. Vai. Vai. Fecha aqui, vô. Fecha aqui o arame. Eu vou levar pra manga grande. Eu vou colocar na manga grande. Oi! Ai. Oh. Oh. Abre o arame aí, dá! Ai. Oh. Ai. Oh. Pretinho, vai! Dá! Tá dentro da caixa, abre o arame pra mim. Ai. Oh. Ai. Ela é mansa, dá! Não, é pra ir pra manga grande. Lá tá fechado lá embaixo, vai. Ó, o outro berrando também, bora, vai. Ela tá doidinha por causa da fia. Sai de baixo, sai de baixo, sai de baixo. Pretinha, ó. Pretinha, vai. Pretinha, pretinha. Tá na capoeira, vai.
Tá lá dentro. Colocar ela pra lá. Vai. Me ataca não. Ó, gente, que eu ganhei de Adriano. Bora, vai. Gente, ela agora vai caçar a filha dela. Deixando ela lá do outro lado, ela não... Coisa não. Né? Caça, fica berrando aí. Ela... Coloca ela ali pro rumo da capoeira. Ela tá batendo nesse daqui só por causa de ciúme. Vai, Bretinha, vai. A dela é uma fêmea, não um macho, não. Oi, vá! Não! Oh, vai. Esse daqui vai ficar aqui, porque já tá grande, a vaca tá desmamando. Vai, Pretinha, vai! Oh. Aí, ó, farejando. Vai, Pretinha! Aí, ó. Ela vai no rumo da outra bezerra, tá? Quer ver? Vai! Pretinha, vai! Vai! Quer ver? Ela vai no rumo, ela tá sentindo um cheiro de alguma coisa, gente. Aí, ó. Quer ver? Pretinha, Pretinha, vai! Pretinha, vai! Vai, Pretinha! Vai, Pretinha! Olha lá. Vai, Pretinha! A bezerra dela não tá desse lado. Ela tá sentindo. Quer ver? Vai, Pretinha! Leva ela ali no corredorzinho. Que é onde eu tô capaz de colocar ela lá dentro. Se ela, a bezerra estiver lá, a bezerra vem. Vai, Pretinha, vai! Pretinha! Vai, Pretinha, vai! Pretinha! Vai! Olha lá, ó. Vai, Pretinha, vai! Oh! Pretinha! Oh! A Pretinha! Oh! A Pretinha! Pretinha! É igualzinha a mãe dela. A mãe dela era mansa. A Pretinha! A Pretinha! A Pretinha, vai! Olha lá. Quer ver? Se a bezerra estiver aqui dentro... Aí, ó. A Pretinha! Oh! A Pretinha, vai! Eu vou colocar ela aqui dentro. Vou descer por aqui, ó. Aí tá fechado, nega. Vai! Tá fechado aqui, ela não passa não. Vai! Pretinha, vai! Falei, gente, a bezerra tá aqui dentro. Falei, ela correu. A bezerra tá aqui dentro, ela não desceu não. A bezerra tá aqui dentro, ela daqui a pouco aparece com a bezerra. A bezerra tá aqui dentro. A bezerra tá aqui dentro, mais tarde, até 5 horas da tarde. Relaxa, fé em Deus. A bezerra tá aqui dentro. A bezerra achou. Graças a Deus, gente. Deixa ela sair aqui, eu não vou seguir ela não. Mas ela pode correr. Né? Daqui a pouco eu volto com vocês. Gente, olha como Deus é bom. Meu avô achou. Eu prendi a vaca aqui perdido. Olha lá, ó. A catituzinha onde tá. Oi! Não, você toca a vaca pra cá. Vem, Pretinho. Olha lá, gente. Meu irmão tá com o cavalo aqui, ó. Joga as patas pra cima. Ó, as mãos pra cima, viu? O meu irmão aí. Cai em cima, assim, droga, que bate aqui. Meu irmão tá aí, ó. Com o cavalo. Tocar a Pretinha. Bora, Pretinha, vai. Aí, ó. Aí, gente. Como Deus é bom. Achou a bezerrinha. Aliás, quem achou foi meu avô, né? Não foi a vaca, não. Meu irmão tá ali de cavalo. É, a bezerra deixar. Tá aqui, vô. Vou tentar tocar ela pra lá. Pra
Pra não acontecer mais isso. Olha, ó. Olha ela aí, agora tá com fome, apareceu. Não consigo não, taca a minha bezerra. Não tá não. Fica aqui pro lado de baixo. Taca a minha bezerra. Ele não vai deixar pegar não. É ela. Sai da porteira, deixa eu tocar. Sai da porteira, ele vai correr, dá. Aí, gente. Igual uma catituzinha. É, pai! Deixa a vaca, eu tô com o bezerro! Tá, pai. Toca o bezerro! Toca o boi lá. Não, toca o boi. Não precisa não, essas vacas aqui. Com essas duas ela vai. Vai. Oh. Com a minha ela vai. Não. Não, deixa eu tomar com aquela. Vai. Lua cheia. Essa aqui, Ah? a amarela. Vai. Aí, gente. O meu avô encontrou. Tá mamando. Vai. Oh. Tá mamando. Ciumando agora. E agora. Fecha lá, vô. Aí, ó. Tá. Aí, agora sim, né? Logo essa tá parida, né? Um bocado de gato pra parir, né? Aí, ó, tem essa. Tem a malerinha. E aí tem um bocado. Agora ela torna a sumir de novo. Né, gente? Deixa o seu like, compartilhe aí o vídeo se você gostou ou não gostou. Deixa seu like e compartilhe aí, né? E valeu, fui. Papai do Céu abençoe seu São João, seu feriado, sua semana e tudo, viu? Beleza? Deixa seu like, compartilhe. Tchau, gente.